Olá, seja muito bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo de Photoshop. E nesse vídeo eu vou mostrar as principais novidades do Photoshop CC 2020. Vou tentar ser o mais objetivo possível para esse vídeo não ficar muito extenso. Teve muitas novidades no Photoshop CC 2020, mas eu vou mostrar as que eu acho mais importantes. Para começar aqui, vamos remover o cadeadinho aqui dessa imagem. E o que é que eu vou fazer? Eu vou mostrar um botão que foi acrescentado aqui nas propriedades do objeto, que é remover plano de fundo. Ou seja, você consegue remover o plano de fundo agora com apenas um clique. Você dá um clique aqui e o Photoshop vai remover o fundo do seu assunto, da sua imagem. Olha só que bacana, né? Muito simples. A outra opção que eu quero mostrar aqui também é selecionar assunto, né? Que foi aprimorado. Se eu der um clique aqui, você pode ver que ele já fez uma seleção. A seleção ficou bem bacana. Vou dar o Ctrl D para tirar essa seleção para me mostrar que essa opção também está aqui nas propriedades. Eu tenho que tirar o cadeado para ela aparecer. Selecionar assunto. Ou eu posso também vir direto e remover o plano de fundo, como foi mostrado na imagem anterior, né? E aqui foi selecionado. Eu posso vir aqui em selecionar e mascarar. Fazer a mesma coisa. Pronto, remover o fundo também, que nem na outra imagem, com o selecionar assunto. Essa imagem aqui, eu vou mostrar uma ferramenta que foi adicionada agora também nessa versão, que é a ferramenta de seleção de objetos. Ela fica junto com a ferramenta de seleção rápida e varinha mágica. Então você clica sobre a seleção de objetos e ela vai te dar dois modos aqui, que é retângulo e laço. Aqui nesse exemplo eu vou mostrar primeiramente o retângulo. Você clica, arrasta sobre o seu assunto. Ela fez a seleção, né? Cabelo é sempre um problema, né? Uma ferramenta muito boa, que é esse aqui, selecionar e mascarar, que com essa segunda ferramentinha aqui, você clica sobre a parte do fundo no cabelo, passa ela sobre a borda ali, né? Aqui, ó, e pronto, a gente já resolveu esse problema. Vou clicar aqui para tirar esse fundo também. Eu venho aqui, escolho o modo de saída, eu quero máscara de camada, e dou um OK. E pronto, removeu o fundo também, mascarou na verdade, né? Com essa imagem, eu vou mostrar também essa mesma ferramenta, que é a seleção de objetos. Só que nesse caso, o laço, porque se eu pegar o retângulo, eu não vou conseguir selecionar apenas uma dessas aves, e eu quero apenas uma delas. Então, eu vou pegar aqui, ó, selecionar em volta. Ele fez a seleção aqui, deixa eu dar um zoom que parece que ficou muito bom. Tá, ficou um pedacinho aqui. E como que eu faço? Eu venho aqui nesse botão aqui, que é de remover, né, seleção, e faço uma seleção próxima a ele aqui, e ele vai identificar a parte que não ficou legal. Diminuo o zoom, Ctrl menos. Para dar zoom, se eu não falei, é Ctrl mais, para diminuir, Ctrl menos, tá? Selecionei aqui essa ave, dou um Ctrl J. E pronto, tenho três aves aqui na minha imagem agora, né? Vou dar uma giradinha aqui para ela não ficar totalmente igual à outra. E já vou aproveitar e vou mostrar outras coisas que foram aperfeiçoadas aqui nessa versão. Deixa eu fazer mais uma cópia aqui dessa ave, aqui para baixo. Reduzir ela um pouquinho para dizer que ela está atrás, né? Dá uma girada aqui. Pronto, agora nós temos quatro aves na nossa imagem, tá? Essa ave aqui, eu vou dar um Ctrl T e vou vir com o botão direito sobre ela, deformar. Observe que ele não mostra mais a malha. A malha é você que coloca agora. Observe que tem aqui
algumas opções: uma malha com uma linha vertical e horizontal, né? Ou seja, uma coluna e uma linha. Aqui só uma coluna ou só uma linha. Então, a gente pode clicar e ir adicionando conforme a gente achar necessário. Uma linha aqui, mais uma coluna. Ou se você preferir, você pode vir aqui e escolher uma opção já pronta, 3x3, 4x4, 5x5, que ficaria assim, tá? Deixa eu colocar aqui 3x3, para não ficar tão diferente do que eu estava fazendo. Adicionar aqui mais uma coluna. No caso aqui eu posso manipular ainda, tá? Essa imagem. Ó. Eu posso clicar com Shift e ir selecionando esses pontinhos para eu poder fazer uma manipulação de tudo. Posso clicar aqui novamente, mudar aqui a carinha dela, puxar isso aqui para baixo. Eu já vou aproveitar essa imagem para fazer a demonstração. É questão de zoom na tela e também alinhamento. Por exemplo, aqui eu tenho três camadas e vamos supor que eu quero dar zoom nessa camada. Eu seguro Alt e clico sobre ela e pronto. Já dei zoom sobre essa camada. Posso voltar o zoom para a tela toda e posso dar zoom nessa camada de cima aqui, né? Nesse objeto de cima. Olha que bacana, né? Ficou bem mais simples. A questão do alinhamento também ficou bem bacana, porque agora eu tenho. Deixa eu clicar aqui nessa de cima, nessa de baixo, na verdade, né? Ó, eu tô com essa aqui selecionada. Eu quero alinhar ela. Como que eu posso fazer? Eu tenho algumas opções aqui, como por exemplo, alinhar pela tela. Eu posso centralizar ela de acordo com a minha tela toda, né? Ou seja, meu plano de fundo. Posso alinhar tanto na vertical quanto na horizontal. Eu tenho várias formas de alinhar aqui, como eu posso também fazer um alinhamento pela seleção. Como por exemplo, vou voltar aqui para baixo. Eu posso vir aqui fazer uma seleção aqui no centro. Eu quero alinhar através disso aqui. Então eu clico aqui, ó, para ver que a minha camada está selecionada. Eu clico aqui e ele vai fazer o alinhamento de acordo com a seleção. Se a minha seleção fosse maior, eu posso alinhar aqui pela esquerda ou pela direita, né? Ou pelo topo e pelo centro. A forma que você quiser, desde que você faça a seleção indicando o ponto que você quer fazer o alinhamento. Bacana, né? Vamos pegar aqui de novo. Botar ela aqui no lugar. E agora opções de fundo, né? Eu vou criar uma camada aqui. Jogar ela atrás. Padrão. O padrão aí trouxe algumas opções bacanas agora, tá? Por exemplo, aqui eu tenho essa piscina. Posso colocar essa planta aqui, posso aumentar a escala dela, tá? Por exemplo, aqui 130. Ok. Posso também deixar ela preto e branco. Degradês também ficou bem bacana. Eles colocaram vários presets de degradês. Deixa eu clicar aqui, fazer uma camada nova, jogar ela aqui para baixo. Vou vir aqui em janela, degradês. Observem que aqui agora eu tenho vários degradês aqui. Deixa eu fechar. É assim que ele vai aparecer para vocês. E aqui você escolhe a pastinha que você quer. Por exemplo, eu quero a pasta laranja. Então aqui ele já me mostra. Ah, eu quero um degradês que tenha verde, tons de verde. Tá aqui, olha que bacana. Pegar esse verde com amarelo, né? Olha que top. Eu gostei bastante das opções. E se eu clicar aqui, eu tenho aquelas mesmas opções de edição, né? Do degradê que já vi. Por exemplo, aqui eu posso mudar o ângulo
posso colocar radial, etc, etc. Outra coisa que eles facilitaram foi na hora de converter o texto em objeto. Por exemplo, eu tenho o meu texto aqui como a fonte. Você pode ver que o texto em si ele é mais pesado para você manipular, tá? Mas eu posso vir aqui nas propriedades dele e converter ele para forma. E o meu texto ele vai ficar bem mais simples para mim trabalhar com ele, né? Converti o texto em uma forma e assim ele fica bem mais fácil de você manipular ele aqui na tela, né? Bem mais leve. Bom, e outra novidade que eles colocaram nesse Photoshop foi a opção de você criar objeto inteligente com várias camadas. Por exemplo, aqui eu posso selecionar as três camadas, clicar com o botão direito, vir aqui em Converter em Objeto Inteligente. E tenho um objeto inteligente com várias camadas. E agora, para finalizar, em Arquivo, você tem aqui uma opção: Fechar Outros. Ou seja, vai fechar todos os outros trabalhos que estão abertos, deixar apenas o que você está trabalhando. E ficou apenas este, né? Eu posso também clicar em salvar como. E agora eu gostei muito disso aqui, tá? É uma opção de você poder salvar na nuvem. Eu que trabalho em dois computadores diferentes, em dois locais diferentes, isso aqui me ajuda muito. Então eu posso vir aqui simplesmente salvar na nuvem. Colocar um nome aqui, ó. E salvar e pronto, ele vai estar na nuvem. Bom, essas foram as novidades do Photoshop CC 2020 que eu achei relevante trazer para você. Tem mais, só que essas foram as que eu achei mais importante. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa um like e se inscreva no canal. E logo eu vou estar postando mais vídeos. Se você é iniciante, eu vou estar fazendo um curso totalmente gratuito no YouTube, focado para você que é iniciante, que quer aprender do zero. Eu tenho certeza que você vai gostar e logo vou estar postando essas aulas aqui no YouTube, ok? Muito obrigado por ter assistido e até a próxima.